pensativo agora, está mais introspectivo. Porquê? Isso aí a gente fica ansioso, né? Era o último jogo, um jogo decisivo. E graças a Deus o grupo comportou bem, conseguiu um bom resultado. Isso aí agora é só festejar, porque esse grupo trabalha muito bom e merecia esse título desde o começo, buscamos, né? Então, cada jogador está de parabéns por tudo que fez. E assim, diplomático, a camisola de Mickey Fair. A camisola de Mickey Fair, Ricardo.